Agora posso só fazer a introdução, que o Sr. Orlando faz parte da Associação Palavra Cantada de Vila Franca de Xira e penso que tem cá a casa em Santa Cruz, certo? Pois, exatamente. Eu não vou demorar muito tempo, agora já vai avançada. Chamo Orlando Gomes, vivo em Alverca, sou oriundo de Santa Cruz, mas do outro de Santa Cruz, da Praia da Vitória, vim para aqui muito cedo, para o continente, e tenho casa em Santa Cruz. Portanto, digamos, de Santa Cruz para Santa Cruz, Orlando Gomes, vou citar uma poesia. Eu tenho um livro editado, mas eu gosto muito de uma poesia do David Brau Ferreira. E como sou amante de poesia, eu vou prescindir da minha poesia, que até ganhei um concurso em Vila Franca de Xira, que se intitula Quero Cantar a Saudade, e vou declamar um poema de David Brau Ferreira, intitulado Fado para a Lua de Lisboa. Ó lua, espelho do chão, que andas no céu pendurado, holofote da ilusão pelo turismo alugado, não ilumines em vão os sulcos do empedrado. Denuncia nas valetas as sombras que tu arrastas, prostitutas, proxenetas, silhuetas de pedrastas, colos brancos, ondas pretas, casas tortas, pedras gastas. As rugas do sobressalto, ó lua, não as destruas, tu que viste carros de assalto rondarem por essas ruas, viste rolarem no asfalto vestes mais alvas que as tuas. Foste luz a que se expunha aos tiros a multidão, espelhaste em tua unha a secular aflição, e já foste testemunha dos fogos da Inquisição. Procissões do santo ofício, fileiras de condenados, à noite nem só o vício rasteja por esses lados. As serpentes do suplício silbam nos pátios morados. Ó lua, guarda o retrato de tudo, tudo a que assistas. Não queiras passar ao largo da desgraça que visitas. Nem queiras ser infamada passatempo de turistas. O orofórmio dos enfermos se foge dos hospitais, então recolhe-te aos ermos desertos celestiais. Enquanto te não merecermos, não te acendas nunca mais. Obrigado. Muito obrigado. Muitos parabéns.